Everson. Hoje você está ganhando de Deus um presente que é a Larissa. E você, Larissa, também está ganhando um presente de Deus que é o Everson. Portanto, vocês agora têm a missão de juntos fazerem o outro mais feliz, completar a felicidade do outro, sendo então verdadeiros esposos, verdadeiros amigos, verdadeiros companheiros. Deus quer ver vocês selando essa alegria plena, essa alegria por todos os dias de sua vida. Então abracem essa causa, abracem essa missão. E tenham certeza que hoje vocês sairão daqui casados, unidos em matrimônio por todos os dias de suas vidas.